Fala pessoal, tudo bem com vocês? Conosco está tudo bem, graças a Deus. Gente, estamos começando aqui mais um vídeo, né, especial aqui para vocês. Espero que vocês gostem desse vídeo, né, assista aí até o final que vai ter muita coisa legal. E hoje nós estamos, né, aqui às vésperas da semana, aliás, nós já estamos na Semana Santa, né? Hoje já é quinta-feira da Semana Santa e eu estou na casa da minha mãe, né? Estou aqui com o meu padrasto, né? Fazendo aqui a limpeza dos cocos, né, Tiantão? Tiantão já está aqui limpando os cocos, pessoal. Eu vou ajudar ele aqui. Nós vamos fazer os bolos da Semana Santa, tá certo? Aqui é uma tradição, né? O pessoal do interior, de muitos anos, o pessoal costuma fazer o bolo da Semana Santa, né? Que é um bolo feito da massa da mandioca, da carimã. E também, outra forma é um bolo feito com a goma, né? É um bolo doce, o da carimã ele é doce. E o bolo feito da goma com coco, ele é um pouquinho salgado, né? Que é também uma delícia. E a gente vai fazer aqui e mostrar para vocês como é feito aí o processo do bolo da carimã, que é o bolo puba, né? Algumas pessoas chamam de bolo puba. E também o bolo da goma, que é o bolo salgado. Tá bom, gente? Então acompanha esse vídeo aí que vai ser show de bola. Agradeço a vocês aí pela companhia, pelo carinho. Já deixa aí aquele like, aquele joinha aí para fortalecer o nosso trabalho. E o YouTube vai indicar este vídeo para mais pessoas, porque ele sabe que você está gostando, tá bom? Então é isso. Tia Tonha, quer falar alguma coisa? Fica ali, tá bom. É? Quer mandar um alô para os seus filhos, né? Aproveitar aqui na semana. Seus filhos estão lá em Fortaleza, né? No Eusébio, eu quero mandar um alô pro meu filho, para o meu filho tudo, a Vera Maria Rita Lidoína, e Silva Helena, Cláudio Francisco, Vera e meus netos todos estão por lá. E Deus abençoe cada um deles e dê muita saúde a eles. Muita felicidade e muito obrigado pelo pessoal do canal que estão ajudando muita gente por aí. Que Deus abençoe cada vez mais. Deus proteja a eles e dê muito bem de vida. Amém. Amém. É isso aí. É isso aí, gente. Muito obrigado, viu? Vou mandar um abraço aí para todos os filhos do Tio Antônio. O Tio Antônio, pessoal, ele é junto com a minha mãe, né? É o meu padrasto, né? Eu chamo ele de tio porque ele ainda é primo da minha mãe, né, Tio Antônio? Uhum. Ainda são primos, né? Uhum. Tem um parentesco ainda. Uhum. E eu chamo ele de Tio Antônio, mas ele é meu padrasto, tá certo, pessoal? Uma pessoa que eu tenho muito carinho, respeito, como se fosse o meu próprio pai de sangue, né? Ele me ensinou muitas coisas, né? E graças a Deus eu só tenho que agradecer a Deus por ele ter, né, se juntado a gente aí e junto com a mãe já estão há quantos anos, Tietão, hein? 23 anos, né? 23 anos. 23 anos, pessoal, né? Ele está aí do lado da minha mãe e ajudou a minha mãe a terminar de formar a gente, né? De criar. E graças a Deus é uma pessoa que eu tenho um carinho muito especial por ele, como se fosse o meu pai mesmo biológico. Tá certo? Então nós vamos agora fazer os bolos da Semana Santa, não sai daí não, acompanha aí que vai ser show de bola. É isso aí, gente, já limpamos os cocos, né? Já limpamos os cocos, agora eu vou mostrar aqui o que a minha mãe tá fazendo. Minha mãe tá preparando aqui umas tilápiazinhas pra gente fazer o almoço, né, mãe? Olha aí, cortando aqui as abas do peixe. E aí, mãe, tá tudo bem? Tá, meu filho, graças a Deus. Deu um alô aí pro pessoal, né, que assiste a gente. O pessoal tem um carinho muito especial pela senhora. Eu também queria dar um alô também, um bom dia e um feliz, né? Feliz dia, né, pra todo mundo. Feliz Páscoa. Uma Páscoa, né? Né? Abençoada, cheia de saúde, paz e amor para todos do canal, né? Que Deus abençoe a cada um. E eu também, eu nunca esqueci uma pessoa, que essa pessoa, eu sempre lembro dessa pessoa todo dia eu lembro dessa pessoa.
É uma pessoa que ele andou aqui na minha casa e nunca mais nunca ele apareceu. O seu Leonardo, que mora em Fortaleza. E ele me deu uns presentes de lençol. E esse lençol eu uso ele todo dia que eu pego nesse lençol, eu me lembro do seu Leonardo. É uma lembrança que eu tenho todo dia da minha vida. Cada vez que eu pego nesse lençol, eu me lembro dele. Que ele me deu e nunca mais apareceu nenhum. As pessoas maravilhosas. Quero dizer para ele que eu fiquei assim, né? Com saudade, que eu não vi mais nenhum deles mais. E que Deus abençoe a cada um, né? Porque neste convite aí a pessoa afastou muito os outros. Né? Foi, nossos amigos foram, claro, muito afastados. Mas que Deus abençoe a cada um. Obrigado. É isso aí, Leonardo. Tá fazendo falta, viu, meu amigo? A gente fez até alguns vídeos de pescaria, não foi, mãe? Gente, estou aqui com a mãe. Agora a gente vai mostrar aqui, explicar para vocês, né? Que tem uma massa aqui dentro, né, mãe? Que chama a massa da carimã, né? Outras pessoas chamam de puba, né? Explica aí como é que é feito esse processo, mãe, da mandioca. Seguinte, né? A gente arranca a mandioca, aí raspa ela, aí bota de molho. Tem gente que bota também a mandioca inteira, né? De molho também. Sim. Mas eu fiz assim, para ver se o processo ia mais rápido, peguei, raspei e cortei os pedacinhos, né? Uhum. Mas em compensação não deu certo, porque não ficou puba toda, a metade ficou sem, e essa aqui ainda passei no liquidificador, a maioria dela, porque não deu certo. Passou 8 dias, por causa que a mandioca estava, era ensuada. Ensuada, né? Aí ela não fica fofa, não fica macia. Amolece, né, mãe? Amolece. Tem que ficar bem molinho. Fica escaldada, fica dura. Uhum. Aí pronto, aí só foi esse pouquinho mesmo. Aí dá pra fazer o quê, mãe, com esse valor? Aí nesse aqui eu tô pensando de fazer dois, né? Dois bolos, né? É, dois. Uhum. Que, aliás, meu esposo disse que não ia fazer, era nem esse ano. E eu disse assim, eu faço, se Deus quiser, nem seja um. Uhum. Para que eu faça no fogão a gás, mas eu vou fazer, se Deus quiser. Pra não perder a tradição. Está bom. Quero mais que a senhora falar? Pois é, meu filho. Aí o resto da mandioca não deu certo. Tá ali no balde. A metade da mandioca não prestou. Tá ali no não balde, né? Não sei por quê. Porque foi botado tudo no dia só, né? Esse ali deu certo. Mas esse aqui eu acredito, mãe, que é assim, como tá chovendo muito, a mandioca fica verde, né? É, meu filho. Ela fica com a casca. Ai, quebrei fora. Quebrou a unha. A mandioca, ela fica ensuada, né, que a gente chama. Meu filho, olha ela mesmo. Não amoleceu. Olha mesmo, aquela outra, ela desmanchou, né? Com alguma coisinha que ficou, né? Mas essa tá aí, olha, não sei o que foi que aconteceu. Aí, porque foi tudo num momento só, na hora só, cortado tudo na hora só. Dá pra ver que o miolo dela tá com a cor esverdeada, porque... Tipo cozido, né? Tipo quase como cozinhado, né? Mas ela não ficou puba, né, mãe? Não, tá, é dura. Continua dura. Continua. Ela tinha que ficar bem molinha, desmanchando na mão. Pois é. Era o ideal. Eu coloquei isso aqui, tinha sido na segunda-feira passada. Segunda-feira passada, né? Aí já tá mais de 8 dias. Pois é. E não deu certo. Mas é isso mesmo. Aí só foi um balde que prestou, a metade de um balde. Pois pronto. Pronto, aí depois aqui a gente vai continuar, né? Daqui a pouco a gente continua pra frente. Daqui a pouco nós vamos mostrar o processo aí, pessoal. Tá certo? Então vamos quebrar o coco aqui, raspar. E aí vamos preparar os ingredientes do bolo. Aqui o seu Edmilson, lá da Dona Francilene, que deu esses cocos pra gente fazer o bolo. Obrigado, seu Edmilson. Aí, ó, assistindo nós lá na Malhada, né, amor? Malhada Córrego Novo, né? Um abraço aí pra vocês. Aqui todo mundo ajuda, né, mãe? Aqui todo mundo coloca a mão na massa, né? Tem que ser, né? Olha aí, como tá raspando o coco.
Ela mesmo, aí ó, minha esposa amada. Linda. Raspando coco. Já já eu vou pegar aqui, pessoal, tá certo? Vai raspar aqui esses cocos, né? Enquanto isso, a minha mãe já tá aqui preparando aqui, pessoal, o peixe. Tá ficando aqui uma delícia, olha. Aqui na cozinha frita. Tá cheirosa demais, né? Mais esse daqui. Já já nós vamos almoçar e depois vamos dar continuação aí a... É. Peraí. Ixi, Mário. Ele não deixa, não. Ah. Opa, pobre aqui tá. Pronto. Ó, vai, come sim. Olha a lixinha. O torrego doce também. Torra todo, né? Quando te recuar e dando ponto, aí tu coloca o outro. Ah, tá certo. Pronto. Isso aqui dá. Se é só pra dois bolos, senão vai ficar muito cravo, né? Uhum. É mais a gosto, né? Depende do gosto da pessoa, né? Uhum. Depois que eu vou fazer a quase pronta, que eu coloco o torrego doce. Torrando ele assim, ele dá mais sabor, é bem fresquinho. É, meu filho, é pra soltar o sabor mesmo. Deixa eu deitar ele. Dá o sabor e soltar aquele cheiro bom, né? Ah, fica o cheiro. Dá tudo, né? Da erva doce com do cravo. É. E é bem novinha essa, eu cheguei a verdinha. Olha que linda. É. Cheiroso. E tá cheiroso. É. Ela fica assim meio cinzentinha pra poder dar o ponto, né? Tá lindo. Já ficou fita demais, ó. Vou colocar aqui a doce aí, porque já tá cheiroso, né? Olha. É, já tá no ponto de eu botar, né? Exala o cheiro dos colheres. Deu doce. Aí ele já tava querendo ficar cinza já. Uhum. Aí agora tem que encher. Tá quase no ponto. Já. Eita, que potência, hein? É não. Isso parece o ronco da Fórmula 1. Mas também, né? Graças a Deus, ele olha. É 12 é. Até nos 12, né? 12 é, volumes, né? 12 volumes. Porra, bolo. Tem forno, isso fica menos assim, tá? É. Deixa eu ver aí, mãe, como é que ficou. Tá, cheiro tá bom demais. Tava aí a peneira, André. Tá aqui, a peneira. Cheiroso, hein? É. Rapaz. A senhora vai fazer primeiro o bolo da carimã, né, mãe? É. Primeiro vamos fazer aqui a preparação do bolo da carimã, pessoal. E é pouco, meu filho. Olha, eu até que eu tava dizendo pra ela, só mesmo pra não perder a tradição, né? Porque o mau cheiro é bom, né? É. Toma lá, amor. Bota lá no chão. Olha que cheiro gostoso, gente. Rapaz. Vamos lá ver como é que tá aqui a massa da tapioca. Aliás, da mandioca. Né?
Olha, gente, como é que ficou a massa, olha. A massa da puba, né, da mandioca. Eu coloquei foi no pano, que era pouco demais, sempre eu coloco em saco, né? É. Pra enxugar no saco. Teve ano aí que a gente fez aí de muitos bolos, né, mãe? Foi. Vários bolos. Uhum. Só de carimã, dava pra fazer vários. Era. Olha, gente. Como é que ficou? Só que eu tinha que passar no liquidificador pra poder dar certo ainda. Uhum. Quem é que gosta desse bolo, amor? É você ou a dona Dora? Dona Dora. Dona Dora, né? É. Eu gosto mais de salgado do que de doce. Eu como, mas eu gosto mais de salgado. Tá igual, tá assim? Tá bem, eu gosto de bolo, não é? Tá ali o coco, tá na geladeira? Você que tá na geladeira? Eu como, eu gosto dos dois, mas eu gosto mais também do salgado. Uhum. Porque o salgado ele vai bem com o café, né, mãe? Uhum. Café da manhã ele vai muito bem. Bota, sai de daqui a pouco pode nós ficar? Vamos. É o coco, é? É. Ainda tem que colocar a goma ainda. Tá pronto. Peraí. Aqui com o biscoito de uma vez. É. Não botar demais, não, né? Que aqui tem. É. Tem um pouco. Vou achar que é demais, né? Aí, o coco aí. Dois cocos aqui, ó. Dois cocos essa vasilha? Sim. Eita, deu muito. É, mas não tem que colocar uma gomazinha aqui, né? Porque pra ele dar uma. Aqui tem a gomazinha seca. É. Aqui a goma da tapioca, né, amor? Porque isso aqui não é parte, é a massa mesmo, né? Uhum. Não, tá bom. Não, tá bom. Isso. Nossa, preparação aqui, bolo da carimã. Olha aí, gente. É uma tradição aqui, o pessoal gosta de fazer, né, mãe? Uhum. No período da Semana Santa, né? Sim. O pessoal prepara o bolo da carimã. Agora vou pôr um. A mãe já aprendeu com quem, mãe? Essa receita foi com a minha avó. Uhum. Foi. E ela já aprendeu com a mãe dela, talvez, né? Uhum. A gente lá pra cá, né? É uma tradição de muitos anos, né? Ninguém sabe quem foi que começou. É. Aí o açúcar como é, mãe? É a gosto, né? Depende da quantidade de massa, né? A massa também tá pouco, né? Tem que ter uma prática mais ou menos, né? Uhum. Quanto é que vai. Muito bem. Aqui vocês também não podem comer muito doce, né? Não. Eu tava pensando, Tia Antônia já tá preparando aqui as palhas da bananeira. É aqui que a massa vai ser enrolada, né? Pra dar forma do bolo, pessoal. Olha só. Tirando ali as palhas. E fica uma delícia, viu? O bolo enrolado na palha da bananeira. Sobremesa de açúcar de sal. Meia. Foi quanto aí, amor? É uma colherzinha. Foi mais ou menos aqui. Pronto, desse tanto aqui assim de sal. Dessa ponta aqui. Menos de meia colher, né? É. De sopa de sal. Uhum. E a mãe já vai colocando quanto é chip de açúcar? Deixa eu botar só 3,5. 3, né, mãe? É, porque senão pode sal. Pode fazer demais, porque a massa é pouquinho também. Aí tem que ir provando a gosto, né? Sim. É bom ir provando pra poder ter mais ou menos a noção. Sim. No caso aqui, a massa é uma medida pra dois bolos, né, mãe? Eu tô achando que a massa já tá grossinha. Fica assim, não tá dando ligo, né, ainda, né? Não tá dando mas ligo? A gente tem que molhar mais, né? E mexer também, que é pra dar pro coco soltar o sabor, né? E o açúcar também, né? Ele tá soltando nada. É. Aí dá ligo. O açúcar também dá o ligo. Está aí, gente. Isso aqui é um processo, né? Feito. O bolo da Semana Santa é um bolo que não vai fermento, né, mãe? Não. Não tem fermento. Então, explique aí, Tia Antônia, por que a palha está em cima da pedra. Ela está murcha para poder enrolar o bolo. Porque se for do jeito que tira na bananeira, ela rasga todinho. E ela é mais dura, né? É, assim ela fica bem macia. Aí, pessoal, aí o Tia Antônia colocou aqui
a palha da bananeira para ela ficar mais maleável e consegue modelar o bolo dentro dela. Aí, ó. Pronto. Aqui já está a massa da carimã para a preparação do primeiro bolo. Olha aí, traga lá as quenga do coco, vai servir de contrapeso, fazer peso em cima. Pronto. E agora? Agora tem que modelar, né? Redonda, bem redonda, para não ficar bicudo. Para não ficar também. Isso. Cru, é. Né? Uhum. E a espessura da massa aí, mãe? Tem que deixar mais ou menos 2 dedos de altura, né? É, que é para reciclar e cozinhar bem, né? Tem que assar bem um meio, né? Não assar bem, né? É, pera. Tira lá. Peraí, amor, peraí, peraí. Pode estar aqui. Cadê a bacia aqui? Tá aqui, mãe. Pronto. Me demarrota aí quando ela endurecer. Pronto. Tá feito o primeiro bolo. Tá montado, aliás, né? Tá montado aqui o primeiro bolo já pra começar a assar. É isso aí. Vamos lá, gente, vamos começar agora, né, a preparação do bolo salgado. Isso é legal. Um goma bonito, né, mãe? É. Aí, ó. O goma aí eu comprei ontem lá na feira de Itaquipoca, né? Especialmente para nós fazer bolo, que ela é uma goma que vem com caroço. Uhum. Uma goma caroçuda, pessoal. Ela é boa para fazer o bolo, viu? É goma torrada em forno mesmo. Torrada em forno mesmo. Em forno sem ser. Se a pessoa que estiver assistindo esse vídeo, mãe, ela quiser fazer com aquela goma que vem do supermercado, né? Goma fina, será que dá certo também? Não. Dá não, né? Não dá certo. Tem que ser goma grossa. Eu já fiz com ela e não deu certo. Dá certo. Na hora que você faz, aí você pode comer, dá certo. Mas se você deixar pro outro dia, aí ela vira, fica dura. É? Endurece. Não presta, fica dura. E essa aqui não, essa daqui ela tem a consistência, ela passa 3 dias, ela passa 4 dias, até no caso mofar, né? Até no caso se o bolo ficar com mais dias, 5 dias, por aí. Ele mofa por causa do coco, né, mãe? Por causa do coco. Porque eu tenho coco dentro. Mas a goma mesmo, aquela ali, porque aquela ali é provavelmente, ó, até a tapioca, a gente for a tapioca, se você deixar a tapioca assim, tipo aos portos, né? Sim. Aí ela, num minuto, ela seca. Endurece rápido, né? Fica duro. Por causa dos produtos pois que tem dentro. Pois é, essa daqui não é diferente. Até a tapioca, ela demora. Demora mais. Endurece. Passa o dia todinho pra... É porque essa é uma goma natural, pessoal, tá certo? Ela não é industrializada. Ela, tudo aqui é natural, diretamente. Diretamente mesmo dos compradores da roça. O tá mesmo assim. Os produtores, aliás, é diretamente dos produtores rurais. O ovo tá assim, é um punhado de sapo. Uhum. Depois eu ainda vou experimentar. A senhora bota mesmo só assim no olho mesmo, né, mãe? É, não. E uma curiosidade, dona Francisca. Depois a gente vai testar aí, né? Para as outras pessoas que querem fazer em casa, dá para passar no forno, no fogão ou não? Dá. Dá, que eu já tenho feito. Uhum. E eu faço mais com, tipo assim, eu forro a forma com a palha de bananeira. Primeiro amorno ela, né? Sim. No outro local.
No, pode ser no fogareiro, pode ser. Aí a mornela primeiro é quando ela ficar molinha. Até no forno ali amolece. Até no forno também dá, né, mãe? Coloca ali, demora um pouquinho, quando ela tá querendo amolecer, aí você tira. Aí rapidinho, antes dela queimar, e bota logo lá na forma. E aí pronto. Pode colocar a massa e embrulhar ela e pronto. É. As pessoas podem até perguntar assim, ah, mas por que tem que ser na palha da bananeira? É porque a palha, ela dá um sabor especial, né, mãe? Boa. É, meu filho. E tem mais algum segredo? E aí eu acho que se for fazer... Eu nunca fiz não, né? Tipo assim, na forma com... Untada com... Como a gente faz os outros bolos, né? Sim. Untada com manteiga, com outras coisas assim, né? Nunca fiz não. Só fiz mesmo assim. Ou na palha da bananeira, ou na palha de carnaúba. Da carnaúba também dá certo. Tá bom, pessoal? Aí... Na palha da carnaúba, este que é dar o sabor melhor. É? Uhum. Aí, ó. Sabor melhor. O detalhe está na embalagem, né? Minha filha aqui foi com as cocos, eu nem sei, né? Ixi, aí. Eita, aí, nem lembro as cocos que eu raspei aí, mãe. Mas vai botando aí no seu ponto de vista. Mas na minha... Tu trouxe o quê? Trouxe uns seis. Seis, mas eu acho que... Uns quatro, não foi? Não, ainda ficou... Ficou uns dois cocos sem raspar. Nós trouxemos oito cocos. Foi? Foi seis grandes, dois pequenos. Ah. Mas eu acho que isso aqui, além da tudo, é isso aqui mesmo. Ah, por quê? Porque depois eu vou ter que colocar a farinha. É. Ainda tem a farinha, né? A farinha. Ah. Esse bolo aqui é mais fácil das pessoas fazer, mesmo quem mora na cidade, né, mãe? É. Fica mais fácil porque você não precisa da carimã, né? Não. Que é a mandioca cuba. Só vai precisar da goma, do coco, e da farinha, sal. E água, né? É. Ele não, esse aqui não vai cravo nem água doce, não, né? Não. Não necessita. Não. E ele é um bolo que dura bastante dia, pessoal, aí na sua casa, tá certo? Mesmo fora da geladeira, ele ainda dura uns 4 dias, né, mãe? É, tem gente que guarda na geladeira, vai guardar, né? Dele endurecer um pouco, ou dele... Tipo assim, né? Que ele cria fundo, que ele já tem mofo, porque tem bolo demorado que... Se você demorar muito, ele cria, né? Cria. Mofo, assim, guarda o coco. Porque ele leva muito coco, né? É. Aí nesse recipiente, mãe, é a farinha, né? É. Farinha aqui, pessoal, já foi peneirada, tá certo? Ela não vai com os grãos já. Eu passei no liquidificador, né? Que ela é farinha. Ah, mãe, passou? Grossa. Passei. Ah, por isso que ela ficou fininha. É. Tá aí, gente, ó. Aí tem na faixa de uns 2 litros de farinha, né, mãe? É. Mais ou menos aí. Só que eu não posso colocar tudo, né? Tem que ir com moderação, né? A farinha tem que ser mais pouca. Ela não, ele não pega muita farinha. É, tem que ter mais pouca. Porque se botar muita farinha, botar, aí o bolo vai ficar tipo solto, né? Ele não vai Sim, ter... Sim, vai ter o ligo, né? Justamente. Eu vou botar o quê? Umas 3 xícaras e pronto. Aí vamos ver como é que vai ficar. E aí, amor, tá gostando? Tô aprendendo. Aprendendo, né? Essa é uma receita que a gente pode fazer... Fora de época, né, mãe? Uhum. A gente tá fazendo aqui no período da Semana Santa, mas você pode fazer em qualquer fazer, período aí. É, então. Tem, né, gente que faz, que vai a todo tempo. Eu conheço uma amiga que ela faz direto. E aí do jeito que aqui tem palha de bananeira, né? É. Sim. Aí isso aqui, Andrézinho, de... você vai me ajudar, né? Tem que enxergar até soltar o sabor do coco. Aí, e não vai ainda, não? Não, nós temos que enxergar aqui até... Ah, é? É, sim. Tem que enxergar, soltar o sabor, porque o coco nós tem que... Assim, ó, passar o gosto pra goma e pra farinha, é, né? Justamente. É, mano. Eu tava esperando a senhora molhar pra poder amassar. Não, pera. Pode tá todo. Isso aqui não vai todo? Todinho. É. Pode tá. Ó. Foi quase 2 litros d'água. Pois é, e ele não vai pegar mais quando for precisar pra tomar. Tem mais seco também. É, vai endurecendo, tá? Da farinha e da goma. Que é seco, tudo seco, tá? Vou pegar mais. Aí, né, o bolo já está... preparado, pessoal, a mãe terminou aqui, a consistência tem que ficar assim meio molinho, né, mãe? É, mas assim, ele tá, agora no momento mesmo ainda tá mole demais, mas aí, por causa que os outros estão demorando ali a tirar, a gente vai deixar aqui, calma, que a gente acabou de temperar, tem vezes como você vai terminar, bota aí na forma, né? Ele ainda tá duro demais. Vamos ver aí daqui a pouco como é que ele tá. Não, que ele ainda vai sugar essa água, né? Água, porque a farinha é seca, né? E a goma é caroçuda. É, goma caroçuda, no instante ela vai chupar na água. Daqui a pouco ele vai, vamos ver como é que tá a consistência. Deus, é isso aí, gente. Vamos tirar aqui o nosso primeiro bolo. Vamos ver se tá bom, né, mãe? É. Vou pegar aqui o nosso primeiro bolo. Esse é o bolo de carimã. Vamos tirar ele aqui, mãe. Tá bem quente.
O cheiro tá bom. Uhum. O cheiro tá gostoso, hein? Tá bem cheiroso. Esse aqui foi colocado por último, acho que tá bom ainda não, né, mãe? Tá não. Agora, tá não, meu amor. Tem que descer ele mais pra baixo um pouco, lugar que tá. Deixar pra cá? É, deixa eu levar aí com as papas. Pronto. Aí já deixa um espaço aí pra colocar outro, ó. Tá bom. Isso. Uhum. Tá outro aqui. É. Tá aí. Primeiro bolo, né? Já tá no ponto. Ai, papai. Morri tá queimado. Quente, ai! É tá muito quente, sim? Porra, quente, meu filho. Ah, pra tu encostar a mão embaixo aí. É. Aí, pra tu rir. Não, não é pra botar a mão, não foi pra fechar. Ai, tô assando meu pé. Ah, é? Vai lá, mãe. Ui, meu filho, se rasgou aqui. Vai botar essa. Assim. Vamos botar essa. Peraí, papai, peraí. Dá licença, assim, ó. Tem que trazer agora outro embora, porque senão. Ai, que coisinha fria, meu filho. É, mãe. E daqui? Peraí, papai. Vamos puxar essa logo aqui, mãe, ó. É? É, fechar aqui, ó. É, e aqui também, ó. Isso. Pronto, vai, puxa de lá agora. Essa palha aqui gira logo. Assim, né? Pai. Prontinho. Aí. Pronto. Saindo aí um cafezinho da tarde. Gente, olha só como está bonito aqui o nosso bolo, hein, mãe? É, tá. Eita, mãe, ficou bonito. Uhum. Vamos ver como é que tá, está bem assadinho. Ai, papai. Eita. Ai, papai. Tá muito quente ainda, mãe? Tá não. Porque tá meio quente, né? Meio quente, né? É, sim. A mãe já vai partir aqui para esfriar, né? É, mas vamos ficar quente mais. Eita, aí, segura com a palha da bananeira. Gente. Agora quem... Deixa o bolo da casa. Já comeu aí, né? Que tá lembrando agora dos velhos tempos. Se vocês pudessem menos sentir o cheiro aqui, tá bom demais, hein? Aí, ó. Isso aí, pessoal. Tem muita gente aí, né? Nosso amigo nordestino que hoje mora na cidade grande. Hoje estão relembrando aqui como é o bolo da Carimã, né? Ou o bolo Puba. É, chama. É. Vou matar a saudade aí, né, gente? A gente vai comer aqui um pedacinho e vocês vão relembrando aí da velha infância. Eu ofereço a todos, né? É. Olha que lindo, mãe. Tá aí, ó. Ficou ótimo. Uma pena que nossos amigos estão aqui para compartilhar este momento com a gente. Né? Uhum. Através da telinha, mas não pode sentir o cheiro, gente. Tá e gostoso. O gosto, né? E o gosto, né? Né? O sabor tá incrível. Mas eu ofereço a todos. É isso mesmo. A todos vocês. O maior prazer. Show. Isso aí, gente. Se vocês gostaram, gente, aí da nossa receita, olha, deixa aí aquele joinha, né, um likezinho aí pra nosso trabalho ser mais bem divulgado pelo YouTube também, viu? Com certeza. E aqui ainda tem a massa, olha, entendeu? Vamos fazer o bolo salgado, né, mãe? É. Acho que ainda dá um dois, né, aqui? Dá dois bolos. Já foi feito dois, foi pra quatro mesmo que eu... Deu certinho, deu né? Quatro bolos salgados, dois de carimã. Pronto. E já nós vamos degustar esse aqui. Saber como foi que ficou o sabor dele. Deixar só ele esfriar um pouco, né? Que tá é, meio... isso aí. Uma coisa mais fica boa. Gente, isso aqui tá bom demais. Bolo muito gostoso, viu? O bolo tá excelente no nível de açúcar, tempero, sal, tudo na medida. Maravilhoso. Parabéns, viu, mãe? Obrigada, meu filho. Maravilhoso. Uhum. Tá tudo na medida certa, pessoal. Uma delícia. E agora começou a cair aqui um sereno, né? Uma chuvinha fraca, mas elas ainda estão... Tem mais dois bolos ainda de sal para terminar lá. É isso aí, pessoal. Nós estamos, nesse momento, encerrando aqui esse vídeo. Agradecendo a todos vocês. Né? Estou aqui com a minha mãe, né? E a minha esposa. E obrigado por vocês acompanhar este vídeo aí, a gente fazendo aqui o bolo da Semana Santa. E só agradecer, né, mãe? É verdade. Agradecer primeiramente a Deus por nós estar aqui vivo e preparando este bolo, né? Que Deus abençoe a cada um de vocês. Agradeço muito. Que Deus abençoe, viu? Muito obrigado por estar assistindo nós e por ajudar meu filho. Aquelas todas que ajudam, todo mundo que dá força, todo o pessoal do canal. Que Deus abençoe, viu? A cada um. Feliz Páscoa para todo mundo. Muito obrigado. Muito obrigado. Quer falar alguma coisa, irmão? Não quer não. É isso aí, gente. Obrigado. A gente vai agora
guardar aqui os bolos, né? Ainda tem dois ali assando ainda. E nós já estamos de volta aqui para a cidade, agradecendo aqui a minha mãe, né, pelo carinho e por ajudar a gente aqui a fazer estes bolos, né? Na verdade foi nós que viemos ajudar ela, né? E foi maravilhoso, né? Muito bom mesmo. Tá, o bolo tá uma delícia e agora é só degustar. Degustar, né, mãe? Isso aí. Obrigado. Vamos guardar.